Esse é o Carlinhos e ele tem um monte de diamante. Só que ele fica me zoando porque eu não tenho nada. Gelatinho, olha só o que eu tenho aqui. Vários diamantes. Ah, Carlinhos, me dá um pouquinho, eu não tenho nada. Eu não vou dar diamante não, sabe o que eu vou dar pra você? O quê? Ouro? Não, uma coisa que é bem vermelha também que você gosta, TNT. Não, não, por favor, não explode minha casa não. Você não gosta de vermelho? Toma aqui, ó, TNT. Não, Carlinhos, não. Ah, o Carlinhos destruiu tudo a minha casa. Eu preciso arrumar um jeito de roubar aquele diamante dele. Ele vai ver só. E é por isso que eu vou roubar o Carlinhos de 10 jeitos diferentes. Começando pelo primeiro jeito, que é roubar ele na mineração. Eu vou minerar muito diamante graças à minha picaretinha boladona. Olha só, essa picaretinha quebra instantaneamente. E o legal é que ela tem aqui vários encantamentos diferentes. Eu posso colocar aqui, ó, vem miner, que quebra tudo de uma vez só. Mas eu quero mesmo é diamante. Será que eu vou encontrar diamantes? Olha o que eu encontrei, vários diamantes. Então a gente pode colocar aqui, ó, a fortuna na picaretinha. Aí, fortuna 3. E agora bora pegar bastante diamante. Nossa, eu quero ter vários packs pra me construir outra casa de diamante. Tá, peguei aqui os diamantes e agora quero tentar encontrar mais. Só que eu não posso ficar com esses diamantes no meu inventário, porque vai que eu perco. Então eu vou fazer aqui um baúzinho pra nós, pra eu poder guardar aqui escondido. Então eu vou colocar esse baúzinho aqui e vou guardar todos os meus diamantes. Então eu posso minerar sem medo de perder todos. Tá, o Carlinhos, ele tava minerando por aqui. Eu tenho que falar bem baixinho, porque senão ele vai me escutar. Eu acho que ele colocou um baú por aqui. Oh, pô, ele colocou um baú aqui mesmo. Tá, deixa eu colocar pedra. Eu tive uma ideia. Eu vou quebrar esse bloco e esse aqui. Vou colocar um funil mirado aqui na pedra. E agora eu vou colocar um liberador. Eu poderia ter colocado um baú, porém o baú faz barulho quando abre. E o liberador não, olha só. Nossa, já tá vindo o diamante do Carlinhos. Essa aqui é uma estratégia muito boa pra gente não fazer barulho nenhum. Nossa, olha o tanto de diamante que eu roubei do Carlinhos. Um pack de bloco e um pack de diamante. Olha isso, encontrei muito diamante e também redstone. Redstone é muito ruim. Então a gente pode colocar aqui, ó, a nossa picaretinha no Vayminer e destruir toda essa redstone. Olha isso, deu muita redstone. Eu vou tacar fogo aqui, ó, porque vermelho é a cor muito feia. Queima, redstone, queima. Aí, agora eu vou pegar meus diamantes. Olha isso, quebrou tudo de uma vez. Tá, eu já tô com muito diamante, eu preciso lá guardar. Já tô com um packzinho de novo. Meu baúzinho ficava aqui em cima. Cadê meu baúzinho? Tá aqui. Então vamos guardar. Ué? Cadê? Cadê meu diamante? Alguém pegou? Não é possível. Quem roubou meu diamante? Eu tinha colocado aqui tudo num baúzinho. Ué, o quê? Meu diamante tá descendo. Pera, tem alguma coisa que roubou meu diamante. Pera. Ah, um funil. Alguém roubou meu diamante pelo funil. Deixa eu ver. Cadê? Uma passagem secreta. O segundo jeito de roubar diamante do Carlinhos é com essa maçã da diarreia. Quem comer essa maçã vai ficar um bom tempo no banheiro fazendo cocô. Eu só preciso dar um jeito de colocar isso aqui na geladeira do Carlinhos. Tá, deixa eu só ver se não tem ninguém aqui na casa dele. Eu acho que não tá aqui, não. Eu vou colocar na geladeira, ele não vai nem ver. Olha, boa, eu vou até roubar essas carnes aqui, ó, pra ele ter 100% de chance de comer a maçã. Agora eu só preciso dar um fora daqui. Ai, consegui pegar bastante diamante. Eu fui roubado da outra vez, eu não sei como. Tá, mas ó, já tem aqui dois packs e eu acho que eu vou guardar esses diamantes na minha casinha. Eu vou guardar, deixa eu ver. Ah, aqui, debaixo da televisão. Onde tá minha carteira? Tá, coloca aqui meu diamante e eu acho que eu vou ver se eu consigo achar alguma coisa pra comer. Deixa eu ver. Ó, a maçã? Ó, vou pegar e comer a maçã então. Beleza, olha, me deu aqui vários efeitos bons essa maçã. Deixa eu deitar na minha cama um pouquinho. Dor de barriga, nossa senhora. Acho que essa maçã não me fez muito bem não. Deixa eu ir no banheiro. Acho que essa maçã tava podre. Ai, credo. Pera, vou no banheiro. Ai, meu Deus do céu. Eu nunca mais como uma maçã podre. Eu tô com muita dor de barriga. Ai, meu Deus do céu. Cadê o papel? Será que tem aqui? Ah, eu acho que eu não trouxe papel. Acabou o papel higiênico. Eu acho que o Carlinhos comeu a maçã. Eu tô escutando barulho de peito. Meu Deus, ele tá com diarreia. Eu preciso ser rápido e tentar encontrar aonde que ele escondeu os diamantes. Nossa, que fedor que tá aqui. Olha, achei dois packs. Credo, que nojo, que nojo. Aí eu vou embora daqui. Consegui, peguei mais dois packs de diamante. Ah, eu acho que já passou a minha dor de barriga. Deixa eu tomar um banho rapidinho porque eu me lambuzei tudo. Tá bom, chega do banho. Acho que eu vou pegar minha carteira e vou lá comprar alguma coisinha. Pera aí, cadê meu diamante que eu tinha guardado aqui? Ah, não, alguém tá roubando meu diamante. Quem será que tá roubando meu diamante? Ah, será que tem algum ladrãozinho aqui nessa vila? Não é possível. Eu vou ter que minerar muito mais diamante. Eu posso minerar da minha casa, mas... Ai, meu Deus do céu, eu quebrei minha casa sem querer. Não queria fazer isso. Deixa eu arrumar
mal, vou ter que minerar mais diamante mesmo. Eu preciso esconder meus diamantes num lugar que ninguém nunca vai saber. Deixa eu ver se não tem ninguém me olhando. Cara, eu acho que eu vou esconder meus diamantes nessas árvores aqui, ó. Bem aqui, mais ou menos. E eu virei Skibidi aqui no Minecraft. E eu vou usar isso pra assustar o Carlinhos. Pelo que eu vi, ele se escondeu ali na madeireira. Olha, eu tô conseguindo enxergar ele de longe. Tá, então vamos chegar e vamos assustar ele. Olha isso, que coisa feia, eu sou um Skibidi. Bom, eu acho que aqui vai ficar muito seguro, porque quase ninguém vem aqui. Eu acho que eu vou embora. Ah, que é isso? O Skibidi! Meu Deus do céu, você tá correndo! É o Skibidi com várias cabeças. Não, sai daqui, Skibidi! Sai daqui! Ai, meu Deus do céu, preciso correr pra bem longe. O cara e o seu correndo de medo. Olha só, temos um baú aqui. Deixa eu dar uma olhada. 3 packs de diamante. Vou coletar tudo pra mim. Olha só, tem diamante que eu consegui. Eu acabei de adotar um gatinho e eu preciso buscar ele na veterinária. Meio dia e agora é 10 horas. Eu acho que dá tempo de tirar um cochilinho, né? Carlinhos adotou um gatinho e ele vai sair daqui a pouco. Eu tive uma ideia. Eu vou sabotar o carrinho dele. Eu vou tirar a gasolina e no meio da estrada ele vai ficar sem combustível. Tirei toda a gasolina, eu coloquei dentro desse galão vermelho. Ele vai ficar sem gasolina no meio da estrada. O quê? Já é 1 hora da tarde? Eu tô atrasado, preciso buscar meu gatinho. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Eu falei que ia chegar lá meio dia e já é 1 hora. Eu vou de carrinho que é mais rápido. Então a veterinária fica pra cá. Que é isso? Acabou a gasolina. Ai, meu carro não tá mais andando. Ai, se bem que o posto tá aqui perto, acho que eu consigo pegar 1 galão de gasolina. Ai, meu Deus do céu, por que foi acabar a gasolina bem agora? Ô, moço, eu queria comprar gasolina, meu carro tá ali parado. Tá, o Carlos, ele já saiu e provavelmente ele deve estar sem combustível. Deixa eu entrar aqui na casa dele tranquilo, porque ele deve estar mó longe numa hora dessa. Eu preciso saber aonde que ele escondeu o diamante dele, né? Será que foi aqui no quarto? Ai, onde que ele escondeu? Será que ele não tem diamante mais? No banheiro? Deixa eu ver. Tem um baú. O Carlinhos escondeu o diamante no banheiro. Mal sabe ele que fui eu que sabotei o carro dele pra roubar mais diamantes. Aí, tô chegando em casa e eu não consegui adotar um gatinho, mas eu consegui adotar um cachorrinho. O bom é que esse cachorrinho aqui vai ser meu cão de guarda. Não vai deixar mais ninguém roubar meus diamantes. Aí, cachorrinho, vamos ficar aqui na minha casa, que eu vou dar bastante osso pra você. Toma aqui. Aê! Você vai ter que me prometer que não vai deixar ninguém mais roubar meus diamantes. Inclusive, eu guardei aqui no banheiro. Ué, por que que a porta tá aberta? Por que que a porta do meu banheiro tá aberta? Ah, não! Roubaram meus diamantes de novo! Ai, doguinho! Alguém tá roubando meus diamantes! Tá, já sei onde que eu vou guardar agora. Talvez na lixeira não, porque vai sumir o lixo. Ai, onde que eu guardo meus diamantes? Eu vou esconder meus diamantes debaixo do tapete. Agora sim, quero ver se alguém vai conseguir roubar meu diamante. Então, coloca aqui o baúzinho e coloca meus diamantes aqui dentro. Aí, coloca aqui uma trapdoor e agora o tapete. Ai, meu Deus, peraí. Aí, ficou bem escondido. Doguinho, não deixa ninguém roubar meu diamante. Ah, então o cachorro do Carlinhos veio brincar aqui fora. Eu tive uma ideia. Eu vou pegar o cachorro do Carlinhos, veio pra cá, Totó. E eu vou trancar ele aqui dessa árvore. E agora eu vou me transformar no cachorro do Carlinhos. Aê, pronto, me transformei em cachorro. O único problema é que eu não tenho coleira. Mas eu acho que o Carlinhos, ele é bobão, ele não vai nem perceber. Agora vamos lá pra dentro. E eu percebi que o Carlinhos falou que colocou o diamante enterrado aqui debaixo do tapete. Ai, ai, eu acho que eu vou dar mais uma minerada em diamantes. Olha só, cachorrinho, cuida dos meus diamantes, tá bom? Não deixa ninguém roubar. Isso, então já eu volto. Ai, o Carlinhos nem desconfiou que o cachorro dele era outro. Tá, agora deixa eu vir aqui. Vamos destruir esse tapete. Ai, tá aqui, é a trapdoor. Tem mais 3 packs de diamante. Tá, eu preciso colocar agora os tapetes aqui, ó. E fingir que nada aconteceu. Consegui roubar os diamantes do Carlinhos sendo um cachorro. Consegui minerar muitos diamantes. E agora eu tenho vários packs. Então eu vou guardar aqui no meu esconderijo secreto debaixo do tapete. Oi, cachorrinho, tudo bom? Deixa eu quebrar aqui nesse tapete e colocar meu diamante. Ah, não! Cadê meu diamante? Alguém roubou de novo. Cachorrinho, você não viu quem foi? Você não fez nada. Ah, meu Deus. Quem que será que tá roubando meu diamante? Tá, então esse lugar aqui não é tão seguro assim. Eu acho que eu vou esconder agora meu diamante. Ai, deixa eu ver aonde. Tá, no meu quarto vai ser difícil de alguém pegar. Que eu vou estar sempre aqui. Cachorrinho, ó, não deixa ninguém roubar dessa vez. Dessa vez eu vou colocar câmera de segurança por toda a minha casa. Agora eu quero ver alguém roubar minha casa. E meus diamantes. Então, ó, a gente pode vir aqui e ter acesso à câmera. Olha só que legal. Então eu quero colocar a câmera ali. Vai ter uma outra câmera aqui também. Meu cachorrinho tá brincando aqui, ó. Aí vai ter uma outra câmera aqui e vai ter uma câmera dentro do meu quarto, onde tá meu diamante. Inclusive, deixa eu ver se tá lá ainda, né? Vai que alguém já roubou. Deixa eu ver, deixa eu ver. É, tá aqui meu diamante. Eu vou colocar, então, a câmera bem aqui.
aqui, ó. Então eu vou conseguir pegar certinho a pessoa que roubar meu diamante. Aí, ó. Quero só ver se eu não vou pegar esse criminoso. Então agora eu vou sair pra minerar mais diamante. E lá da mina eu consigo ver se alguém tá roubando meu diamante. Eu acho que eu vou ter de carrinho. Eu ainda era um cachorro e eu descobri que o Carlinhos colocou um monte de câmera na casa dele. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou criar clones meu passeando aqui pela rua. Então deixa eu colocar aqui pra gravar o que o meu clone vai fazer. Eu vou ficar aqui, ó, andando na frente da casa do Carlinhos. Vou ficar olhando assim a casa dele e tal. A ideia é eu ficar bem na frente das câmeras mesmo, pra ele ver que não fui eu que tô roubando o diamante dele. Eu acho que já tá bom. E olha só, eu terminei de gravar. Se eu apertar esse botão, olha o que vai acontecer. Eu criei um clone meu igualzinho. E o Carlinhos não vai nem perceber que sou eu. E a minha ideia é pegar essa poção de invisibilidade e entrar dentro da casa dele. Eu já consegui minerar muito mais diamante. Deixa eu ver como tá a minha casa. Será que alguém tá roubando? É, pelo jeito tá tudo certo. Deixa eu ver outra câmera. Aqui tá tudo certo também. Aqui na parte da frente tá tudo de boa. É, eu acho que eu vou voltar embora logo. Antes que alguém roube minha casa, né? Belezinha, tô chegando em casa. Será que eu fui roubado? Ah, meu Deus do céu. Eu acho que não, né? Porque eu vi pelas câmeras que tá tudo certo. Deixa eu ver. Eu escondi meu diamante aqui no meu quarto. Ah, tá tudo aqui. Dessa vez eu não fui roubado. Nossa, eu consegui encher esse gaveteiro de diamante. Vou colocar agora o restante aqui, ó. Boa. O Carlinhos acabou de chegar e eu vou fazer o seguinte. Vamos tacar a poção de visibilidade. Agora eu vou ali na frente da casa dele e vou gritar pedindo socorro. Carlinhos, me ajuda. Me ajuda aqui, Carlinhos. Boa, eu vou soltar o clone. Sorta o clone aqui. Ah, meu Deus. Que barulho que é esse? Delatinho, o que é seu, Delati? Fala comigo. O que é seu que você tá gritando socorro? Agora eu vou roubar o diamante dele. Deixa eu ver onde que ele botou. Aqui no quarto. Nossa, olha o tanto. Ó, eu vou bater no você. O que você tem? Fala comigo. Ah, você não quer falar nada, né? Eu vou embora então, hein? Da próxima vez que você chamar, eu não vou sair correndo, não. Fala comigo, Delatinho. O quê? Sumiu? Ué? Como que o Delatinho sumiu? O meu clone sumiu. Deixa eu dar fora daqui. Ah, eu vou entrar na minha casa. Meu Deus do céu. O que será que aconteceu com o Delatinho? Ele tava ali, aí depois ele ficou estranho e sumiu. Bom, eu não sei o que aconteceu com ele. Deixa eu terminar de guardar meu diamante, que tava tudo lotado aqui, a gaveta. Não, não é possível. Roubaram todo meu diamante, só deixaram dois packs. Quem que tá roubando meu diamante? A câmera pegou, será? Ah, deixa eu ver. Não, acho que não pegou. Ai, meu Deus, quem será que tá roubando meu diamante? O Delatinho não era, porque ele tava ali. Será que é outro ladrão? Não é possível. Eu preciso achar um lugar muito seguro pra esconder meu diamante. Eu só tenho dois packs, eu tenho que ir lá minerar mais. No sétimo jeito de roubar os diamantes do seu amigo, eu me vesti de segurança e eu vou oferecer os meus serviços pro Carlinhos. Tô. Oh, pera aí, quem que tá batendo na minha porta? Segurança. Segurança? Ah, que bom que você chegou. Eu tô fazendo aqui a segurança do bairro. Ah, se bem que eu tô precisando mesmo, viu? Minha casa tá sendo assaltada de claramente. É, eu tô cobrando aqui 100 reais pra fazer a segurança da sua casa. Segurança? 100 reais? Tá, eu vou te dar aqui, então. Eu vou te dar mais que 100 reais, ó. Vou te dar 200 reais, que é pra poder fazer uma segurança muito forte aqui na minha casa, porque eu não quero que ninguém mais roube meus diamantes. Toma aqui esse dinheiro. Pode deixar, senhor. Ó, então, ó, cuida muito bem da minha casinha, hein. Já tá de noite, eu acho que o Carlinhos deve estar dormindo. E olha só, ele me deu aqui 200 reais ainda por cima. É muito burro. E ele nunca vai desconfiar que foi o segurança que tava roubando a casa dele. Eu só preciso agora ver aonde que tá o diamante. Tá, será que o Carlinhos deve estar aqui? Ele deve estar dormindo. Ele tá dormindo. Ah, diamante. Ele tá sonhando com o diamante. Nossa, tem um revólver. Eu quero meus diamantes. Consegui, peguei todos os diamantes dele. Ele nunca vai desconfiar que foi o próprio segurança da casa dele. Ai, novo dia e eu tive um pesadelo. Eu sonhei que meus diamantes foram roubados de novo. Não é possível, deixa eu ver. Ah, cadê meu diamante? Foi roubado de novo. Ah não, cadê meu segurança? Eu preciso falar com ele. Como que ele me deixou alguém roubar meu diamante? Segurança, cadê a segurança daqui? Oxi. Segurança? O que você tá falando, Carlinhos? Ô, Delatinho, eu contratei um segurança pra proteger minha casa, mas eu acho que ele me roubou. Segurança? Aqui a gente não tem segurança, não. Você tá louco? Eu dei 200 reais pra um segurança fazer a segurança da minha casa, porque tava tendo muito roubo de diamante. E você acreditou? Isso aí às vezes é golpe. Ai, meu Deus do céu, eu acho que foi ele que roubou meu diamante. Certeza, eu nunca vi segurança andando por aqui. Ainda roubou meu dinheiro. Ai, tá bom, Delatinho, depois a gente se fala. Tem alguém roubando meu diamante, eu preciso minerar mais. Ai, eu tô com um monte de diamante e agora eu vou guardar no lugar mais seguro da cidade, que é lá no banco. Quero ver agora se eu vou ser roubado. E o banco fica aqui atrás, se eu não me engano. Deixa eu ver. Eu acho que é aqui, ó. Chegamos. Beleza. E aqui tem um cofre. Deixa eu colocar minha senha aqui. Pera aí. Aí, consegui abrir. E agora eu vou guardar meus diamantes aqui nesse baúzinho. Quase que eu consegui lotar esse baú inteiro. Então aqui é o lugar mais seguro da cidade. Tenho certeza que é impenetrável. Agora eu vou embora. Eu vou minerar mais diamantes. Então o Carlinhos colocou o diamante dele no cofre da cidade. Eu tenho aqui uma TNT diferenciada. Deixa eu ver se consigo quebrar esse cofre.
Nossa, é um cofre de verdade. E eu não consigo abrir, eu não tenho a chave. Ai, abre. Tá, eu não vou conseguir abrir, eu vou ter que colocar TNT. Posso vir aqui e configurar um tempo, deixa eu ver. Vou colocar aqui 10 segundos de delay pra dar tempo de eu correr. Tá, eu acho que aqui tá seguro, deixa eu ver. Nossa, caiu tudo os diamantes no chão. Meu Deus, olha o tanto de diamante que eu coletei. Sai correndo. Consegui minerar muito mais diamantes. E agora eu vou guardar lá no cofre. Beleza, chegamos. Eu tô até levando aqui um baúzinho pra poder colocar mais diamantes lá dentro. O quê? Cadê o cofre daqui? Olha, tá... Alguém explodiu, invadiram o banco e roubaram meu diamante. Ai, meu Deus do céu, nenhum banco é tão seguro. Onde que eu vou guardar meus diamantes agora? Ah, eu acho que vou voltar pra casa e esconder esse diamante em outro lugar. Não é possível uma coisa dessa. Dessa vez eu vou guardar meu diamante em um lugar muito mais seguro. E vai ser aqui atrás da minha casa. Eu quero fazer meio que um cofre indestrutível. Então com essa ferramenta aqui eu consigo fazer blocos inquebráveis, ó. Eu fiz que reforçar de cobblestone. Isso aqui só eu posso quebrar e mais ninguém. Então a gente coloca aqui nosso baúzinho, pera aí, colocar bem aqui no meio. Coloca meus diamantes aqui dentro. E agora a gente pode fazer aqui, ó, uma base toda segura pro nosso baúzinho. Eu também tenho aqui uma porta com senha. Essa porta aqui vai ter a senha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quero ver alguém descobrir essa senha. Deixa eu ver se deu certo. Aí, consegui abrir a porta. Aí agora na estampa aqui em cima. Então aqui, ó, tá bem seguro. Ai, faltou o chão também, pera aí. Porque alguém pode cavucar por baixo, né? Aí, perfeito. Quero ver alguém agora roubar todos os meus diamantes. Enquanto isso, eu acho que eu vou minerar mal um pouquinho. Então o Carlinhos fez um cofre secreto atrás da casa dele com blocos indestrutíveis. O que ele não sabe é que eu tenho aqui um item que ele quebra qualquer bloco do Minecraft, até mesmo os indestrutíveis. Então se eu chegar aqui perto e... Olha só! Eu consegui quebrar mesmo. Pega todos esses diamantes. Eu vou fazer até uma trollagem. Eu vou colocar os blocos de volta. Ele nem vai saber que eu quebrei e roubei os diamantes lá e coloquei os blocos de volta. E esse é o jeito novo de roubar diamantes do seu amigo. Consegui pegar mais diamantes. E agora eu vou guardar no meu super cofre. Aí, ó. Não foi quebrado. Tá tudo aqui. Então, qual que era a senha mesmo? Ah, lembrei. Era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abriu? Ih, não abriu? Ah, agora abriu. Então, deixa eu ver. O quê? Cadê meu diamante? Ai, meu Deus, qual que é a senha mesmo? Pera aí. Ah, meu diamante sumiu tudo de novo. Não. Então aqui não é muito seguro também. Deixa eu quebrar isso aqui. Ah, isso aqui é indestrutível. Ah, então isso aqui não serve pra nada. Eu perdi mais um monte de diamante. Ah, agora preciso bolar um outro lugar pra poder esconder meu diamante, só que muito mais seguro. Eu preciso pensar num jeito bem seguro de proteger o meu diamante. E dessa vez eu quero construir um bunker 100% seguro debaixo da minha casa. E vai ser lá na Bedrock. Então vamos descer bem rapidão. Eita! Nossa senhora, eu esqueci que essa picaretinha aqui é muito boa. Então vamos descer até lá na Bedrock. Aí, chegamos aqui na Bedrock e agora bora fazer um túnel bem gigantesco e um bunker 100% seguro pra guardar meus diamantes. Olha só como tá meu bunker. Tá muito seguro e também tá na Bedrock. E olha só, tá todos meus diamantes aqui. Só que agora eu quero reforçar mais ainda essas paredes, colocando obsidian. Então eu vou subir lá em cima pra poder fazer tudo isso. Agora tenho certeza que ninguém vai roubar meus diamantes. O Carlinhos fez um bunker secreto aqui na Bedrock. Quer saber? Eu não quero mais roubar nada do Carlinhos. Nossa, tá cheio de diamante. Eu vou explodir tudo isso aqui. Então vamos colocar TNT aqui. Nossa, olha o tanto de TNT. Tá, sabe o Carlinhos, ele vai vir aqui? Eu tenho que explodir rápido. Aí vamos colocar mais TNT. Eu consegui muitas obsidian. E agora eu vou deixar meu bunker muito mais seguro. Vamos descer lá embaixo na Bedrock. Tô chegando. Que é isso? Tem TNT? Como assim? O quê? Carlinhos. Delete! Fui eu que roubei seus diamantes. Fui eu que roubei todos os seus diamantes esse tempo todo. Não, Delete, não explode tudo não, meu diamante, por favor. Você nunca mais vai ter diamante na sua vida. Pra você parar de aprender e ficar me humilhando. Não, Delete, por favor, não explode, eu vou quebrar seus TNT. Não, não quebra não. Não, Deletinho, a gente vai morrer. Não, meu diamante.